Ok, donc l'ischémie de l'expérience, c'est ça. Isso aí é o problema hoje, esse capítulo 8. Halley, capítulo 8. E repito, o objeto, cai nessa rampa aqui e tem esse circuito aí, esse loop final. Os dados, velho, eu tenho essa altura H, o raio R desse circuito. Aqui. E a pergunta é o seguinte, então os dados são, ele dá a massa do bloco, 32 gramas, e o raio 12 centímetros. Que mais? Ok, essencialmente é isso. Assim, o H é igual a 5 raios. Ok? H é 5 o quê? R. 5 vezes o raio. Então, 2 mais 3. É 5 vezes 0,12. Isso, numericamente sim. Ok, então qual é a pergunta? Primeira pergunta é, ele sugere que você tome a referência aqui na base do loop, como se queira, e assim, qual o trabalho sobre o bloco pela força gravitacional quando ele se desloca de P até o ponto Q? Então, do ponto P até aqui, qual é o trabalho da força gravitacional? Qual é a ideia desse problema? A ideia desse problema é lembrar que a força gravitacional é uma força conservativa, tá certo? E para as forças conservativas, a gente mostrou aqui numa rampa que tudo, quando a geometria é simples, tudo que eu preciso é a diferença de altura. Se eu saio desse ponto para esse ponto, tudo que me interessa é a diferença de altura. Porque se eu parto dessa altura para essa, não importa o caminho. Se eu subo, se eu desço, o que interessa é o inicial e o final. Tá certo? Mostramos que ela, a força gravitacional é uma coisa do tipo conservativa, então a integral do trabalho, força vezes deslocamento, depende apenas dos pontos extremos. Ok? E isso vale, a gente generaliza para qualquer trajetória. Esse problema serve para ilustrar isso aí, que você não precisa de uma trajetória particular. Tudo que me interessa é essa diferença de altura. Então, qual é o trabalho da força gravitacional? O trabalho da força gravitacional aplicando a definição é, então, a força gravitacional vezes o deslocamento. Essa força é constante, então vale a expressão força vezes o deslocamento. Qual o deslocamento? Posição final menos inicial. Se eu digo que meu eixo positivo é para cima, então o meu deslocamento é negativo, final menos inicial, e essa variação aqui também é negativa. P está em H igual a 5 é menos o que? Menos R, não é isso? Todo mundo vê isso, se conta aqui. Essa altura aqui é R. Então, o deslocamento é de 4R menos 4R. Então, esse é o trabalho da força gravitacional, que é
positivo. Todo mundo entende, está claro que ele é positivo. A força é para baixo, o deslocamento é para baixo. Embora os dois sejam negativos, os sinais se anulam, mas a força e o deslocamento. Deslocamento estão no mesmo sentido. Então, trabalho positivo. Numericamente, você faz essa continha e vocês vão encontrar aqui esse trabalho é 0,15 graus. Alguma dúvida sobre isso? Não? Tranquilo, né? Aplicaçãozinha direta. E aí, as letras seguintes, as questões seguintes, é posições diferentes, é fazer o cálculo algébrico, fazer a continha para diferentes posições. O que é que ele pergunta? Em seguida, letra B é quando ele chega no ponto mais alto do loop. Qual o trabalho? Quando ele vai de aqui era de P a Q, digamos de P a Q'. Qual é a variação? Então, a mesma ideia, a força menos Mg e o delta Y é quanto? Menos 3L. A continha dá 0,11 joule, se eu não errei. Ok? E assim por diante. D. Então, o resto realmente são aplicações. No ponto mais alto, no ponto no topo. Tá certo? Então não vou fazer as outras letras, considero que tá claro isso aí. A última questão é interessante. O que ele pergunta é o seguinte. Se em vez de ser liberado, ele foi liberado aqui, significa dizer o quê? Quando eu digo que ele foi liberado. E a velocidade inicial é nula. Simplesmente soltei um objeto. Se ele for agora lançado com a velocidade inicial, qual é a variação de... Qual é a pergunta exatamente? Como você... reavalia o que você calculou, modifica a variação da energia potencial, não vai, o que é que acontece? Aumenta, diminui? A energia inicial, seja a energia gravitacional mais a energia cinética. Sim. Não, tá, isso é uma energia cinética. Certo. Mas essa conta que você fez aqui, modifica? Não. Por que não? Porque a volta da energia cinética. Porque a energia potencial energia que a massa é igual, o deslocamento é igual. Certo. Você está dizendo, da definição do trabalho da força gravitacional, eu vou obter o mesmo resultado, correto. Mas você pode dizer de outra maneira, como você tem, não tem força dissipativa, você tem então a conservação da energia total. Que a energia total é energia cinética, mas é energia potencial. Se a energia total não varia, você tem que a variação da energia potencial é igual à variação da energia cinética, tá certo? Então, a variação da energia cinética vai ser sempre a mesma. Embora, se você partir de uma energia cinética maior, aqui você partiu de zero, você partiu de uma energia cinética maior, evidentemente, você vai chegar aqui, ou aqui, em qualquer ponto aqui, você vai chegar com uma energia cinética maior. Mas a variação corresponde ao trabalho da força gravitacional, que como ela é conservativa, corresponde a um certo delta U. Uma variação de potencial gravitacional. Está claro? Essa compreensão? Está certo? Muito bem. Então, é esse a ideia do primeiro problema. Eu escolhi outro aqui, o 18.
Que aí é no sentido. Tranquilo? Força, apaga isso aí. Sem dificuldade.